Rogério, tudo bem? Ó, vou simular aqui um corte na prancha, vou fazer no bodyboard, mas pode ser como, faz de conta que rasgou a prancha aqui, né? Ó. Filma de pertinho aqui, ó. Faz de conta que, ó, abriu um buraco na prancha. Você pega a pele, pega ela um pouquinho maior do que o buraco, coloca sobre, mede ela, né? E aí coloca sobre o corte, né? Pega o papel celofane que eu falei pra ti, que você compra no supermercado, coloca sobre o conserto, certinho assim, ó, bem. Pega o ferro de passar, já quente, ó, vai passando sobre o celofane, que aí ele vai passando a temperatura e ele não gruda na pele, que é plástico. Ó, ele vai derretendo, vai fundindo. Passa de pertinho aqui pra você ver, ó. Ele vai derretendo. Cuidado para não pegar o ferro na prancha, onde não precisa. Ó. Ele vai fundindo a pele na outra, ó. Ó. Bem nas pontinhas aqui para não sobrar pontinha. Depois você dá uma revisão, mas a princípio é isso, ó. Espera esfriar um pouquinho, passa a mão. Ele vai perder um pouquinho de temperatura. Assim que ele perde temperatura, ele descola. Ó. Pronto, ó. Tá feito o reparo. Tá? Qualquer dúvida a gente se fala. É bem simples, é só usar o papel celofane que você compra no supermercado, tá bom? Valeu!